Tentou o domínio, domínio mal feito. Recupera a bola, volta o Poranguense. Partiu com ela, deixou o primeiro, deixou o segundo. Partiu Luiz Guilherme, invadiu a área, foi tocado na dividida, na sobra de bola, Bruno Baio! Guilherme, linda jogada do Luiz Guilherme, abriu, bateu pro gol! Quase, quase, Luiz Guilherme! Faz um passe no meio pro Luiz Guilherme, boa abertura!